Agora, pessoal, nós vamos utilizar uma folha em branco. Pode ser a folha de sulfite, tá bom? Eu vou utilizar essa folha que eu tenho em casa e depois recorto, tá? E nós vamos utilizar também canetinha, lápis de cor, ou se você tiver tinta em casa, pode utilizar também. Vou utilizar palito de fósforo, ou também você pode utilizar aquele garfinho, né, de espetar o milho, que eu tinha aqui em casa, ou também palito de sorvete, tá bom? E cola para colar. O que nós vamos fazer? Essa semana, nós vamos fazer cada dia um enfeite, né? Uma atividade de festa junina. E hoje nós vamos fazer uma fogueira. E na sexta-feira, nós vamos decorar a nossa casa com todos esses enfeites, né, que nós vamos fazer. Vou estar deixando um vídeo comentando sobre o que é festa junina, né, como começou. E na sexta-feira nós vamos colocar todos esses enfeites e vocês também podem pedir para a mamãe fazer alguma comida típica. Pode se vestir de caipirinha também. E eu vou querer uma foto bem linda, tá bom? Para saber como que foi a festa junina de vocês na casa de vocês, tá bom? Na sexta-feira também vou enviar a minha, tá? Então vamos lá. Primeiro eu vou fazer de canetinha porque eu estou sem minha tinta aqui. Então, quem tiver tinta em casa vai pintar os dedinhos todos de vermelho e a palma da mão de tinta amarela, tá bom? E quem não tiver, pode utilizar a canetinha assim como eu. Olha lá, vou colocar a mão. Quem é destro que escreve com a direita, coloca a mão esquerda, tá? Para ficar mais fácil. Então, vamos lá. Eu vou contornar a minha mão. Do jeitinho que tiver saindo, tá bom? Com capricho, mas ó, vocês que vão fazer. Então, ó, coloquei a minha mão aqui. E aí, como eu fiz de canetinha, eu vou pintar agora a minha mão de lápis de cor. Vou pintar toda essa mãozinha. Vou mostrar aqui o primeiro para ver como que fica. Depois que eu pintar toda essa mãozinha, eu vou colar. Olha lá, vou passar um risquinho de cola. E vou colar o palito de fósforo em toda a volta, ó, da fogueira, que a minha mão virou uma fogueira. Olha lá. Então, ó, ou eu posso utilizar esse palito de fósforo, ou se vocês estiverem em casa também, ó, pode colocar aqueles palitos de sorvete. No caso, eu só coloquei esse para demonstrar. E vocês podem também colar, ó, ou esse tipo de palito. Então, o que você tiver em casa, tá? Eu preferi utilizar os palitos de fósforo. Então, ó, eu vou colocar os meus palitos passando cola, tá? Vou passar aqui só para bem rapidinho, para demonstrar para vocês. Então, ó, pode colocar juntinho, pode ser mais um pouquinho espaçado, não tem problema. Vou colocar todos esses palitos aqui embaixo. E aí, formou a nossa fogueira, tá bom? Lembrando que quem tiver tinta também fica lindo, tá? E a tarefa de festa junina de hoje foi essa, tá bom? Amanhã eu vou estar enviando a próxima, tá? Um beijo!